Pegou tudo que tinha na bike dele verde, mano, e colocou nessa aqui nova. Só que mudou o quadro e o amortecedor. Só trocou o amortecedor que o dele não cabe aqui, né? É, não cabe. Olha a distância disso. Essa porra tem... Quatro... Caixaria grande. Tem dedo, caralho. Tem dois dedos, viado. Tem duas mãos ali. Olha que da hora aqui também, uma capinha, mano. Só capinha mesmo. Então, mano, é tudo da bike dele ainda. Só mudou o câmbio também, né? Que o outro câmbio não dá pra pôr aí. Vai colocar um bom ou vai deixar esse mesmo? Eu vou pôr isso aí até quebrar. Tá bom. É, daqui a pouco. Aí é fácil. É, dá um dia quebra mesmo. Não, dois. Daqui, não, na minha mão, um dia. Não, uma hora. Dá um grau. O que você vai fazer aí, Thiago? Vai mudar a cor? Vou. Muita gente vai comentar, né? Nossa, mó bonito esse jeito. Mas eu vou mudar a cor porque eu não gosto de coisa original. Vai ver uma coisa diferenciada aí, da hora, mano. É, a cor vai ser secreta. Vai ser. É. Vai um futuro. Chuta bem uma cor aí, ó. Umas cores aqui, é, ó. É, quem acertar, mano, vai. Quem acertar certinho, vai. Não, fala o nome de umas três cores que você quer, daí. Não, três cores, vai. Roxo, rosa, lilás e rosa. Aí comenta aí, o roxo é o primeiro, o lilás é o segundo e o rosa é o terceiro. É. Quem acertar a cor, no vídeo que nós mostrar a nova cor dela, vai ganhar um salve. É. Então eu cheguei do outro lado. Que é a mesma coisa desse lado. Porque eu sou muito foda. É verdade. É uma bike, mano. Só vai trocar a cor, né? Ah, é. E os daí, vamos...